Nós já estamos sendo cercados por piteiras, olha só. Colossais ainda. Estão atacando a gente. Eita, deixa eu só sair daqui porque o nosso pai pode acabar mordendo a gente sem querer. Nosso pai colossal. Eita, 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 eu vou ficar surdo. Eu tô atacando ele. Ih, tá vindo pra cima de mim aqui esse pretinho. Não, não, foi pra lá, foi pra lá. Ah, não, tá vindo. Toma. Mordi. Acertei. Aí, ó. Já era. Vamos sair de perto porque o nosso pai acho que já acertou uma mordida, não sei. Não, acho que não. Caraca, galera. Eu tomei uma aqui, não sei do que era. Será que era daquele piteira? Ai! Caraca! Vou ameaçar aqui. Aí, ó, toma ameaça. Lá tá ele, ó. A gente eliminou um, então tá de boa. Um já foi. Olha, tá tentando. Atacou de novo. Eita! Não desiste ainda. Vai embora! Vou dar mais um grito. Vai tentar, ó. Tá vindo. Qual peguei? Quase, passou perto. Deixa eu me afastar um pouquinho mais do nosso pai. Meu, nosso pai é alto, sério. Olha o tamanho dele. É colossal. Tem pelo menos uns 100 metros. A gente tem mais ou menos uns 60, 50. Nosso pai subiu em cima da árvore, não sei como. Árvore resistente. Uma dádiva dos ninjas. Olha ali, ó. Tá vindo de novo, ó. Deu uma ameaçadinha. Nosso pai mordeu o ar ali. Aí, ó, bora. Ah, passou pra lá. Difícil acertar piteiras. Vamos dar uma corridinha de leve. Derrubar um pouquinho dessas árvores. Aí, tô. Peguei. Aê! Deixa eu dar um grito aqui, ó. Aê! Não, não, grita! Não é! Ah, meu ouvido, cara. Quase fiquei surdo agora. Bora comer. Vamos se alimentar. Foi perfeito. Até que foi bom, na verdade, esses piteiras atacarem a gente. Porque pelo menos a gente conseguiu comida. Tem que olhar por esse lado. A gente quase faleceu. Até vou deitar aqui, na real. Deixa eu deitar um pouquinho. Só pra curar. A gente tá muito estressado também. Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Ó, temos 50 metros. 52 mil de vida. Muita vida. É, a gente tá meio estressado, ó. Um pouco de injúria. Provavelmente por causa dos piteiras. Então, vamos ficar deitado aqui de boa. Só recuperando. Tranquilo. Dormir no sol aqui um pouquinho. Cestear. O sol, na verdade, tá mais ou menos meio-dia. Tá perto do meio-dia. Seria umas 11 horas. É, 11 horas. Nosso pai tá vindo aqui, ó. Bem na manhã pra não acordar a gente. Eu falei bem na manhã. Deu um pulão ali. Aí, ó, pronto. Beleza. Olha só, bonito nosso pai, né? Eu queria essa coloração. Meio laranja, roxo, lindo. Bom, vamos ficar deitado aqui agora. Daqui a pouco vai começar a encher isso aqui, porque a água lá tá subindo. Então pode ser que tenha uma enchente mais ou menos por aqui. Então vamos ficar de olho nisso. A gente pode sair daqui o mais rápido possível pra não pegar essa enchente. É, ou ela parou, na real, não sei. Tava subindo antes. É mesmo, é? A gente recém se levantou aqui pra se alimentar e já dei de cara... Nosso pai arremessou uma árvore nele ali já. Olha, ele tá bravo, ó. Ih, rapaz. Já ameaça. Aí, boa. Isso, ameaça. Olha, tá de olho, ó. Ele tá querendo. Ele chegou agora aqui. E nosso pai tá indo a toda velocidade atrás dele. Ih, morreu. Nossa, deu uma mordida. Morri. Caraca. Nosso pai... Ô, piteirinha ali, ó. Tá passando piteirinha ali em cima. Caraca, o nosso pai simplesmente chegou e deu uma mordida no coitado do Acro. Eita. Ih, não dá pra comer. Essa aqui já comeram. Nosso pai tá comendo tudo. Deixa um pouco pra nós. Tá louco. Tá, vamos sair por aqui, ó. Sair chutando as árvores. Com licença, árvores. Com licença. Dá espaço aí pra mim, por favor. Obrigado, muito obrigado. Caraca, galera. Nem deu uma luta emocionante. Nosso pai só chegou e deu. Xablau. Vem, pai. Vambora. Por aqui, ó. Ele deitou. Dormiu. Vem pra cá, ó. Siga-me. Vamos explorar. Aí, ele tá vindo. Aí, ele entendeu, ele tá vindo. Beleza, bora.
Vamos dar uma voltinha aqui. Vamos ver se a gente localiza alguma coisa a mais. A gente já deu de cara com o Acro e também tinha aqueles dois piteiras tentando pegar a gente. Mas deu meio ruim pra eles, né? A gente tá bem agora. Conseguimos derrotar todos. Olha o gol! Faz! Olha o gol! Gol! Joguei longe, derruba tudo. Mas diga não ao desmatamento, galera. Diga não. Nosso país travou ali nas árvores. Essas árvores são um problema. Olha, saiu pulado agora. Tem que cuidar pra não acertar o nosso pai. Vou tentar arremessar no piteira. Será que eu consigo? O piteira tá bem aqui em cima. Ah, não dá. É difícil, galera. É difícil. É difícil. É mais por sorte mesmo. Não consigo chutar isso aqui. Sai da frente. Ué, essa árvore não sai. Aí, eu consegui. Perfeito. Caraca, sendo derrotado por árvores. Sinistro. Você não é tão bom assim. A gente tava subindo aqui e olha o que a gente dá de cara. Tem um T-Rex fugindo do Exterminator ali embaixo. Um rexinho ainda. Ih, nosso pai tá indo pra cima. Eita. Eu acho que ele vai querer adotar. Isso, vai atrás dele. Boa, boa. Aê, botou pra correr o Exterminator. Isso aí, vai embora. Caraca, nosso pai tá chutando tudo. Olha só, temos agora um irmãozinho. Ih, nosso pai tá indo atrás. Opa. Tá bolado. E aí, irmãozinho, beleza? De boa aí? Dá amizade pra ele. Vai deixar ele surdo, mas tá valendo. Ô, nosso pai, vou atrás do Exterminator. O bom é que daí a gente vai ter comida. E eu tô com fome, então bora lá. É sim. Ele tá fugindo. Ah, ele tá fugindo, ele tá indo pra água. Ah, não vai pra água não. Não vai pra água não. Volta aqui. Caraca, já cansei, eu dei, sei lá, 5 passos. Aí, ó, tá vindo. Tentei chutar uma árvore, mas não deu certo. A árvore tá indo que nem uma Beyblade girando aqui. Vou te mostrar do que ele é capaz. Ah, não, ele foi pra água, já era. É, não tem como pegar. Agora ele fugiu já. Ah, não, galera, é impossível. Ainda mais que ele ia ser meio aquático, né? É, não funcionou. Nosso pai desapareceu, velho. Nosso pai desapareceu. Voltou. No Goku agora? Beleza, vamos subir aqui pra cá? Bora, vamos ali, ó. Vamos seguir o nosso irmão, não sei pra onde ele tá indo. Tá perdido, menino? O outro pai tá vindo? Tá vindo. Beleza. Vamos pra lá. Bora. Nossa, se afastando. Volta pra cá, filhote. Volta pra cá, pequenininho. Tá indo aonde? Dá uns gritos aqui pra ele. O cara tá indo embora, velho. Ah não, tá voltando. Beleza. Aí, ó. Aê, beleza, então. Esse filhotinho lembra até de mim quando eu era pequeno. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Eu sou muito pequeno. 3 dias depois... Depois de um tempo eu decidi me separar, eu deixei aquele filhotinho lá com o nosso pai, até porque eu não ia conseguir nada seguindo ele. Ele tava comendo muito, então eu vou ficar um pouquinho sozinho aqui, vamos ver se a gente encontra alguma coisa. Só temos um problema, eu não sei exatamente onde eu tô, eu só vim reto aqui e acabei me perdendo. Excelente aventura, né? Deixa eu subir aqui, pera aí. Vamos ver se consigo. Ah, não. Vou ter que dar aquele salto mestre. Vamos lá. Só esperar um pouquinho. E vamos se preparar. Asas batendo. Marcha de decolagem. Turbinas e já. Uou. Eu não me canso de pular, sério. Ih, rapaz, eu tô voltando. Eita. Pouso de herói. Aí, ó. Pouso de super-herói. A pressão é enorme no joelho. Respeita. Beleza, vamos continuar seguindo aqui. Como eu disse, é um lugar meio ruim, mas infelizmente não tem o que fazer. Vai ter que ser por aqui mesmo. Eu até agora não encontrei nada, sério, depois da minha andança. É, não tem nada. Eu espero que nosso pai pelo menos tenha mais sorte para alimentar o nosso irmão adotado. Mas bom, vamos seguir aqui. Bom, a gente vai ficando por aqui também. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, deixe seu like, comentário, se inscreva no canal
caso ainda não for inscrito. Grande abraço a todos vocês, tudo de bom, não esqueça de principalmente ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos e ficar por dentro de todas as novidades que acontecem aqui no canal. Beleza? Valeu então, até mais e tchau!